Então o curso de secretariado inicia hoje, Ademar. Já começa hoje? Começa hoje. Opa! Vamos trazer as informações, então, de como transcorreu, né, Ademar, as inscrições. Como é que foi? Então, ela teve 106 inscritos, Ademar. Um oh, excelente número. Sim, sim, foi bem bom. Aí, 57 aptos a realizarem a prova, 28 entregaram a documentação necessária. Sim. Tá? E 24 realizaram a prova. 24 e inscritos. Tem uma provinha. Isso teve a prova de seleção, né, Ademar? Uhum. Como é que é essa prova de seleção? Ela é uma dinâmica, né? uma conversa também com psicóloga. Com a psicóloga. Isso. Uhum. É, começa hoje, então, a partir das 7 horas. É, vai ser nas terças e quintas, das 19 às 22 horas. Na Infobrasil. São 30 horas, Ademar. São 10, 10 aulas, então, de três de horas cada aula. As inscrições eram gratuitas? Todas gratuitas, Ademar. Todas né? Os gratuitos. cursos da Escola do Fazer são todos gratuitos. É. É, é oferecido material também ou não? Também, a é. escola, né? Então, que, a que vai, uh -huh, vai ministrar o curso, ela é. a Infobrasil toda... que ministra o curso. Uh, sim, a Infobrasil que tá, vai ministrar esse curso, uhum. Ademais. Como sim. já aconteceu né, do atendente de farmácia.